Que eu quis trazer nesse momento, nesse programa que nós estamos fazendo agora, que era juntar essas três coisas que o meu pai me passou no, em volta da, do prazer da comida. Então, não é só o momento de comer, o prazer de comer. Tá gostoso? Maravilhosa! Não é só o momento de preparar e de proporcionar prazer às pessoas aqui. Mistura tudo, né, Messias? É, exatamente. Você mistura tudo com a mão, um pouco de alho, o azeite, aí. Será que você consegue? Eu acho. Bastante, bastante, bastante. Isso. Mas também o simbolismo da mesa. Pessoas em volta de uma mesa, conversando, dialogando, coisa que. Hoje, infelizmente, desapareceu completamente. Quer dizer, o que os nossos amigos de antigamente faziam. É. Hoje em dia, nós não temos amigos mais para conversar, temos televisão. É isso, esse momento que eu estou trazendo, estou querendo trazer a cada semana para nós, para vocês que estão assistindo. Muito boa noite para vocês todos. Estamos aqui reunidos com os meus amigos, o Léo, trabalhando mão na massa, quer dizer, mão no pilão. A Grace. Aqui na minha frente, outra mulher linda, maravilhosa e espiritual. A Gisela Rau. Edgar, o nosso convidado especial, nosso convidado do dia. Com um projeto, não, que não é mais um projeto, que é uma realidade, já estamos no terceiro número, aí depois lá na mesa a gente vai conversar um pouco a respeito de Raiz, a sua revista, Edgar Steffen, ah, o nosso professor, John, que é um observador e uma pessoa que tem uma sensibilidade muito especial. Então, gente, o que nós vamos comer hoje é um prato que eu vou preparar agora, junto com vocês todos, que é um prato que eu faço normalmente com cordeiro. E só que o cordeiro, a gente não encontra o cordeiro em tudo que é Brasil. No Brasil inteiro a gente não encontra. Então, eu fui no Mercadão em São Paulo, no Porco Feliz. O Porco Feliz no Mercadão em São Paulo é uma tendazinha pequena, especialista em carne de porco. Cheguei lá na banca e falei, estou querendo costeleta de leitão. Porque leitão a gente encontra em tudo quanto é lugar. Aí o que que eu fiz? Cheguei lá, eu expliquei meu problema e falei, olha, eu quero fazer um carré. O carré o que é? Um corte de carne especial. Ele tirou toda a carninha que tinha nessas costeletas e nós vamos assar ele no forno. Para acompanhar isso, a gente vai fazer uns legumes. E quais são esses legumes? A batata roxa. Um pouco de fruta, que é pera, uma coisa, né? E esse aqui, chuchu. Vai também limão, inclusive nós esquecemos de colocar limão ali. Você acha que você consegue amassar esse limão inteiro com esse casca limão? Casca e tudo? Hã? Com casca. Com casca e tudo. É bom, porque não precisa descascar muito, né? Essa não precisa. Esse trabalho chato de descascar. Agora a gente vai recuperar esse molho para poder misturar na nossa, porque esse mesmo molho que vai nos legumes como na carne. Tá bom, tá ótimo. Terminou. Olha que molinho bonito. Tá lindo. Não tá? E não tá cheiroso? Cheiroso. Muito, cheiroso. Muito. Olha, pronto. Cheiroso. Ok. Olha, gente. Que tal esse molinho? Nossa. Mandou bem. Aí o que que eu faço? Muito simples. Eu pego já, rapidinho. Eu faço esse escote aí na carne. Pra quê? Pra que o molho pudesse entrar dentro do... dentro da gordura, né? Enquanto isso, não sei se vocês estão cheirando, mas vocês não estão com uma fominha? Estamos. Eu estou. Isso aqui é uma linguiça do Didio. Alguém conhece o Didio? Conheço o Didio.
Odílio é um italiano, é uma das figuras mais tradicionais de São Paulo. Senhor, ele nasceu no Brasil de pais italianos, né? E o pai dele enchia linguiça fazendo a melhor linguiça do mundo. Eu estou falando melhor linguiça calabresa do mundo, eu estou falando assim porque quando você chega na loja dele, está escrito assim, ó, enorme, a melhor linguiça do mundo. Aí você vê embaixo dessa placa, você vê um senhor, sempre de óculos de sol, só que a lojinha dele é tipo uma garagem, sabe a garagem de... Sim. Garagem de rua de casinha, né? É isso. Ele está lá há 57 anos, mais uns 20 anos do pai dele, então já faz 73 anos de... Exatamente. Isso aqui é só para vocês. Com uma cebola bem queimadinha. Melhor linguiça do mundo. Está aqui, bem grelhado, com um pouco de, com um pouco de cebola. Está gostoso? Muito bom. Não sou ele o rei da linguiça, como também aquela garagem ele transformou para essa casa dele. Tem quase toda a vida dele, tem todos os souvenirs, as lembranças do pai, família dele. Olha o que dizer, você entra naquela lojinha que é uma garagem, é um mundo do Didio. E além disso, ele é um grande cantor. Verdade. De italiano. Grande cantor de ópera. Ah, que maravilha! Eu convido vocês a conhecer o Dom do Didio. Eu canto no meio das linguiças. E eu vou te falar uma coisa, eu não gosto de calabresa. Quando você falou isso, é que eu vou ter que comer calabresa, mas é maravilhosa. Você está entendendo agora por que é a melhor do mundo? É mesmo, porque uma coisa, gente, vocês vão me ajudar. Léo, me coloque todos esses... Então, tá vendo? Eu cortei esses legumes assim, com a pele, com tudo, no senso longitudinal. Longitudinal. Me joga tudo isso lá dentro da assadeira, pega uma concha desse molho. E pá, a preparação é rápida, né? Quanto tempo de forno? 40 minutos, um pouco menos de 40 minutos, uns 30 minutos. Aí você vai mexendo. Mistura tudo, né, Messier? Exatamente, você mistura tudo com a mão. Como que eu peço pro açougueiro? Então, o açougueiro, você faz o seguinte. Primeiro você tem que chegar lá. Sim. Tem uma conversa. Vamos pra cima, meu irmão. Não é assim. Não é assim, ó, me dá aqui. Não rola. Você tem que chegar primeiro. Tem uma sedução. O artesão sempre tem que seduzir, porque o artesão ele é fechado. Ele faz um negócio, ele está concentrado naquilo que ele faz, porque ele trabalha com a mão, porque não é um corte assim tão comum. Mas ele acaba fazendo, tá vendo? Tá pronto. Demorou? Nada. Não. Maravilha. Então, você abre o fundo para mim. Beleza. Hop. Coloca isso lá dentro. Primeiro os legumes embaixo. A costeleta em cima. E quer saber de uma coisa, gente? Enquanto isso está assando, vamos fazer o seguinte? Vamos. Vamos lá para a mesa, bater um papo, porque eu sei que cada um de vocês tem algo para nos contar. Então, gente, bem-vindo. Adorei, viu? Boa, né? Meu amigo Leo já pegou o violão. Leo é cantor, músico, grande talento brasileiro do samba rock. Do rock soul, né? Rock soul, mais pra rock com soul. Influências afro-brasileiras. É o soul com influência afro-brasileira, acho que é. Porque eu fui criado numa casa de soul, né? Isso aí não dá pra tirar da minha vida. E teve as minhas Você influências... Você é carioca? Eu sou carioca e as minhas influências pessoais, assim, meu...
a vivência, o que eu gosto, o que eu pesquiso. E você vai aprendendo, vai adquirindo, então é isso. E aproveitando, ele está fazendo a música de fundo aí do programa da nossa conversa. Gisele, escritora, né? Três livros já atrás de você, entre outras coisas, jornalista, escritora. Vamos começar com você. O que você trouxe para nós essa semana de especial? Queria falar sobre uma questão que eu estou percebendo aí, que está enlouquecendo a mulherada, que é a barangofobia. Ou seja, a mulherada está com pavor de não ser gostosa, de não ser bonita. Entendeu? Então, assim, e chegando ao cúmulo de fazer tudo o que puder para ficar gostosa. Tá? Então, você quer dizer? É, fala de tudo que é cirurgia, de tudo que é. Ginástica, regimes. Acessórios 171, né? Que na hora que você tira, não tem, né? Aparentemente, que negócio tá punk. Mulher, de repente, você quer se transformar, você não está afim de entrar na faca. Tem outras opções? Tem uns truquinhos de mulher, tem uns truques. Se não quiser operar? Nós vamos. É, tem uns sutiãzinho. A gente vai fazer um antes e depois, então eu vou subir. Ah, agora. Ah, você vou descer ao som do funk de Léo para ver se realmente esses apetrechos funcionam. Showtime! Vou lá agora. Até já. Vou aproveitar esse momento para ir com vocês até a cozinha ver como que tá o meu porquinho, como que tá os meus legumes, porque a gente está conversando, estamos conversando, mas o tempo passa. Não dá para deixar passando um ponto, tá? Vem comigo. Olha a cara que já está começando a ter. Não está bonito isso? Agora, o segredo, sabe o que é agora? Isso eu digo é só para você. O segredo é, de vez em quando, vir e dar uma molhada com cebolinha lindo, lindo. Mesma coisa com os legumes, dá uma mexida. Vente. Pronto! Vale tudo! Não vale! Vale tudo! Virou uma pin-up! Virou uma pin-up! Deixa eu ver. Nossa! Vai render muito lá na Vila Olímpia! Diga uma coisa, então eu vou subir lá em cima pra ter um dessa aí. O que você quer? Com os acessórios, os truques, né? Femininas que a gente botou. Pois eu, na verdade, eu proponho outro tipo de acessório, que são enchimentos para o cérebro. Para os neurônios, não é? Diga uma coisa, então o que você colocou ali? Você colocou um peito e colocou uma traseira. Um bumbum. Os teus cabelos, né? Sim, uma maquiagem. Sim. Maquiagem. Um brilho. Gosto. Podemos considerar que parece natural? Parece. Sim. Mas aí você põe a mão, Grace, por favor. Desculpa. Não, vontade. A gente experimenta aqui, depois experimenta na agressão. Tem no bumbum também. Agora é legal chamar de 171, né? Vira aí. Deixa eu ver, ó. Olá, mostra tudo, Bela, mostra tudo. Eu tô mostrando pra você. Uma colega minha, produtora de televisão, que é mãe de um amigo nosso, usava esse artifício no bumbum. E como produtor, discutir o programa várias horas sentada, ela usava uma calça de couro, e na hora que ela levantou, uma bandinha ficou mais para dentro do que a outra bandinha, porque amassou. Então foi um problema. Sabe assim? Aí paga o mico, né? Aí paga o mico. Johnny, você pegou a palavra, então eu acho que agora é com você. Então, como grande observador que você é, qual é a curiosidade que você lê, que você observou, que você trazou para nós? Tem muita coisa. Tem a ver, por incrível que pareça, essas coisas que coincidências não existem, mas com o que nós acabamos de falar, e você falou de ouvir.
É um rapaz que chama Andreas Heinicke. Ele tem 50 anos, ele é alemão. Aí acontece a história dele é o seguinte. Pai e vó, militaristas alemães nazistas. Mãe judia, vô judeu. Ele soube disso quando os pais se separaram, né? Ele tinha 13 anos, ela separou com 10 anos de idade. E quando aos 3 anos descobriu que a mãe era judia, numa família de nazistas, tá? E como foi? E ele ficou chocado e começou, depois desse choque, a querer entender o Holocausto, a querer entender as minorias. E criou uma coisa que é uma maravilha, que chama o Museu do Diálogo no Escuro. Um cego, deficiente visual, como se chama, leva você a uma sala completamente escura, sem luz nenhuma, aonde ele vai te ensinar a ver do modo que ele vê. E o deficiente auditivo, um surdo, vai te ensinar a ouvir. Maravilhoso isso. Né? E eu quero provocar porque as pessoas hoje não ouvem. Eu tenho um amigo que é tão autorreferente, tão egocêntrico, que ele fala assim: ah, já falei muito de mim. Pode você agora falar de mim, por favor? Eu acho que a gente tem que aprender a se colocar no lugar do outro. A gente tinha que poder olhar tudo isso de frente, encarar e saber se conhecer e usar. E saber o que a gente quer. A gente tem de ouvir mais. Muito. E alguém que ouviu e que se surpreendeu e ouvindo foi o Leo, que trouxe pra gente uma coisa que nasceu aqui em São Paulo há 3 anos atrás. Eu tava em casa, sabe esse dia que você tá em casa de bobeira, 8 horas da noite, tava assim, tristão, o que eu vou fazer da minha vida hoje, dia de semana? Ligo pro seu Jorge fala pra mim, ó, bicho, vem pra cá agora que Beth Carvalho tá vindo pra cá e ela vai levar a gente num lugar chamado Comunidade do Samba da Vela. Que é o seguinte, é um centro comunitário onde se junta todos os compositores, conhecidos ou não. Isso aqui? Isso aqui em São Paulo. E só se toca música inédita. É a regra. Chama-se Samba da Vela pelo seguinte: acende-se uma vela, enquanto a vela estiver acesa, rola o samba. Acabou a vela, acabou o samba, vai todo mundo pra... Os músicos todos se conhecem ou são músicos que se... Não, todo mundo se conhece, mas pode chegar também. Mas não é uma banda formada? É um grupo musical formado, em que aceita novos compositores, né? Certo. Porque a intenção do lugar é apresentar novos compositores. E o critério pra você entrar, por exemplo, pro Hall da Fama do Samba da Vela, é samba de raiz mesmo, qualidade, é samba de raiz, samba roots. É samba de favela mesmo. Não. Eles têm até um CD que é o Samba da Vela, né? Ah, me dá. Ah, deixa eu colocar isso aí. Ah, que pra ouvir o som. Daqui a pouco divulga muito. Aí, e no final ainda tem outra tá sensação. No final ainda rola um caldinho. Eu quero que eu Não, é samba de raiz. Aí nós estamos falando da revista. Isso foi gravado onde? Isso provavelmente foi gravado no próprio, na própria comunidade. Grace, vamos falar de homem? Oba! Vamos! É isso, né? Vamos, vamos. Eu quero saber por que inventam esses padrões e que as pessoas são obrigadas a seguir, como, por exemplo, o metrosexual. Um homem que está bastante preocupado com a aparência. Com si mesmo. Com a própria aparência. E que acha que essa é uma maneira dele conquistar certos tipos de mulher. Na primeira vez, quando eu vi essa palavra, eu não estava entendendo o que significava. Aí, porque para mim, metro é uma coisa comprida. Sexual, então você pode imaginar o raciocínio que eu fiz. É medida, metro, medida. Não, é medida. De metrópolis, vem de metrópolis. Metrópolis. E de heterossexual, é uma mistura dos dois. São esses homens, o nova-iorquino bem-sucedido e tal. Eu não vejo problema nenhum, sinceramente, uma pessoa se vestir bem, gostar de se arrumar, não vejo problema nenhum. O que a gente não pode é padronizar e querer encaixar as pessoas em padrões e para que os outros comecem a perseguir certos padrões. Cada um é o que é, pelo amor de Deus. Vamos valorizar a liberdade. Cada um tem uma raça, cada um tem uma cultura. Por isso que eu sou quilômetro sexual, meu irmão. Black roots. Não tem essa. Essa é a minha onda. Sabe que é engraçado? Porque antes você tinha os movimentos, né?
Era o Beatnik, era uma turma que fazia não sei o quê. Daí eram os hippies, também era uma turma. Depois eram os punks. Agora é um movimento individual, é o metrosexual. Não é os metrosexuais. Tá e os metrosexuais, um não tem nada a ver com o outro. Eu sou o metrosexual. Não, mas dizem os psicólogos que é culpa das mulheres. Acho isso. Que as mulheres ficam tentando transformar os homens em mulheres. Então os psicólogos estão mandando os homens urgentemente jogar futebol, jogar jogo eletrônico, matar os outros, dar berro na floresta, qualquer coisa, porque os psicólogos estão sacando que os homens estão se perdendo a identidade. Ah, vocês estão vendo que se acham, tá? Que se acham. Mas, gente, estou... Sentindo o cheirinho. Tá presente, né? Tá. Então, eu vou dar uma checadinha no forno para ver como que tá e a gente se encontra no próximo bloco. Até já. Até já, até já. Vocês querem ver, né? Vocês estão curiosos que nem eu, né? Então, olha. Olha, deixa eu pegar o cara. A luva para não me queimar. Olha os meus legumes já, a cara que eles ficaram. Vendo? Arregar um pouquinho. De 10 em 10 minutos você dá uma arreguinha assim. Então, cana de porco tem que assar bem. Bem passado. Vamos voltar na arena. Tô vendo que tem coisas que mudaram aqui. Tem coisas que mudaram, pessoas que mudaram. Isso que é... Mas nem levantar um... Nossa, mas é impressionante a consistência desse troço. É gostosinho. Levanta pra gente ver como ficou. O antes e depois. Isso. Agora sou uma mulher normal. Mira. Normal, um bumbum que dá, tá. Né? Ainda joga uma certa bola. Tá. Você tocou nisso aí. É curioso, né? Vamos falar de raiz. Vamos falar do trabalho que o Edgar faz. Desde que eu peguei a primeira das suas revistas até a terceira, é um poço de pautas. Você colocou bem, a revista, ela vem explorar esse montão de pauta que o Brasil tem. E, na realidade, isso aqui, para mim, é uma discussão de identidade, tem a ver com identidade. E é isso que a gente está buscando na raiz. Colocar a identidade brasileira para os brasileiros se verem e serem vistos. Vocês todos, vocês deram uma olhada, o que você achou desse trabalho, Gisele? Eu achei impressionante. Inclusive, eu estou indo para New Orleans, né? E vou levar para eles verem lá, né? Porque a cultura lá é muito forte, né? Dos negros, né? Eu vi aqui trabalhos assim que excelentes. Assim, até legal você falar de New Orleans, né? Porque você tem lá no Delta do Mississippi, onde, sei lá, 90% da cultura americana, o jazz saiu de lá, sim, o blues saiu, sim, de lá, o funk saiu de lá. Né? Daí tem uma figura lá, o Johnny Lee Hooker, uhum, que é analfabeto, pobre, nasceu na beira do rio e hoje é um fenômeno mundial. Uhum. Né? Ele influencia não só mais a música americana, ele já extrapolou, influencia a nossa música aqui. Uhum. Né? E lá você tem, por exemplo, lá em Olinda, o Messalu. Ele fabrica rabeca, toca rabeca, dá aula de rabeca, nasceu na beira do Capibaribe, uhum, é analfabeto, é um super músico. Ele influencia a rabeca, que toca um forró de pé de serra maravilhoso. Só que a gente não dá para ele o palco que é dado pro Johnny Lee Hooker. Uhum. A gente quer pôr no palco, fazer uma revista que ponha no palco os nossos Johnny Lee Hooker. E a gente passe a olhar o nosso Messalu como eles olham o Johnny Lee Hooker. Eu acho que essa foto aqui, para mim, é o que resume a revista. É botar o poro do índio divino na cara da revista. Divino. É trazer o poro da nossa cultura para todo mundo ver. Parabéns. Parabéns para você. Beleza. Obrigado, obrigado. E nós aplaudimos agora. Pô, a melhor fui parte. Pra você.
No próximo bloco, eu espero ser aplaudido também. A gente volta já já. Gente, e o cheirinho? Que tal? Edgar. Maravilhoso. Né? Maravilhoso. Atenção, sempre. Olha que lindo. Olha que lindo. Tá vendo? Olha os meus legumezinhos como eles ficaram. Olha o chuchu assim. Nunca viram, né? Nunca viu. Que delícia. Você nunca viu e também você nunca experimentou. Gente, vocês acham que tá bonito? Tava gostoso? Tá. Então, eu acho que vai ficar muito mais gostoso ainda sentada na mesa e comendo. Opa, tá pronta, na mesa. Gente, muito obrigada por ter assistido o programa e a gente vê vocês a semana que vem. Enquanto isso, e semana que vem, contamos para vocês como que foi esse jantar. Tchau, gente. Vamos lá. Tchau.